A Zona de Cores recebeu a iniciativa Jardim de Pirilampos no âmbito da Capital Europeia da Cultura. O principal interesse foi a luz simulada que os pirilampos proporcionaram. A luz em torno do espaço criou um ambiente diferente. A iniciativa contou com a participação da população local. A Zona de Cores foi motivo de visita e palco para muitos momentos de partilha, criatividade e celebração.